Arrô! Eu sou o Vitor Hugo França e estou aqui hoje para fazer um convite muito especial, um convite de coração a coração. Estão abertas as inscrições para a nova turma do curso de xamanismo. Será um lindo curso, um curso presencial que será realizado aqui em São Paulo. Nós faremos um encontro mensal, então é muito importante você fazer a sua inscrição, porque as vagas são limitadas e o espaço, por ser presencial, exige que seja uma turma onde eu possa dar atenção a todos vocês. Nesse curso, nós teremos aulas práticas e teóricas, e será um curso cheio de surpresas, com vários trabalhos, com várias temáticas. Nós vamos entrar tanto na questão do xamanismo ancestral, como também do neo-xamanismo, as técnicas modernas que você pode aplicar na sua vida, para você e para pessoas que você ama. Só para você ter uma ideia, alguns dos tópicos que nós vamos abordar. Animal de poder. Além do animal de poder, dentro desse universo, você vai descobrir os quatro aliados, todos os benefícios que você pode aplicar essa energia na sua vida e também no seu dia a dia com pessoas que você ama, através da ativação dessa energia. Resgate de alma, essa técnica ancestral, linda, trabalhada pelos nativos americanos. Você vai aprender como fazer o resgate de alma. E também, para você que é terapeuta, você vai aprender a aplicar essa técnica com seus pacientes, com seus consulentes em consultório. Vai ser muito profundo. Além disso, vamos explorar todo o universo dos instrumentos de poder. Por exemplo, o tambor, vamos falar das batidas, da vibração do tambor, das maracas, do pau de chuva, do filtro dos sonhos e muito mais, para você saber utilizar essas energias na sua vida, hoje, no dia a dia. Além disso, vamos mergulhar em várias práticas xamânicas, várias práticas que vai fazer um trabalho de terapia consigo mesmo. Eu quero que você procure trabalhar as questões pessoais, se fortalecer a sua autoestima, fortalecer o seu poder pessoal, fortalecer a sua forma de interagir com o mundo. Isso tudo nós vamos estar trabalhando pessoalmente, eu e você, dentro dessa grande energia. Uma coisa que eu quero que você saiba, tudo sobre xamanismo, em termos de aprofundamento, será colocado para você, da forma que eu vejo o xamanismo, com muita honra, com muita determinação, com muito respeito, para você realmente entender como funciona essa espiritualidade tão bonita. Muitos alunos me perguntam se eu trabalho com as medicinas da floresta. Deixa eu te dar um exemplo. As medicinas das florestas são ayahuasca, rapé, cambô, né? Além de outras. Então, eu quero deixar bem claro para você, dentro da minha linhagem, que é a linhagem nativo-americana, eu respeito todas essas medicinas, mas nós não trabalhamos com as medicinas, tá? Eu estarei dando para você aquilo que eu faço de melhor, que é justamente a minha melhor energia, o mais profundo do meu amor, a minha entrega, para você realmente ter um curso maravilhoso. E eu tenho certeza que, diante de toda essa magnitude do Pai Céu, da Mãe Terra, você vai ter um curso na sua vida que será um divisor de águas para você. Vai ser uma diferença muito grande em termos de valores na sua vida, em termos de olhar, sabe? Em termos de você sentir as questões no seu dia a dia. Você vai perceber a força dessa filosofia xamânica positivamente na sua vida. E você, que mora fora de São Paulo, pode estar me perguntando, mas eu tenho condição de fazer esse curso, Vitor? Eu garanto para você, muitas pessoas vêm fora de São Paulo para fazer esse curso. O importante é você garantir a sua vaga e você vir fazer. Por quê? São apenas um encontro mensal. Então dá para você vir, fazer essa aula tranquilamente e retornar para o seu lar, para a sua cidade. Lembra bem, as vagas são limitadas, então eu peço que você reserve sua vaga agora, tá? Aqui nesse vídeo tem um link para você acessar a inscrição, tem o e-mail contato@vozdoselementos.com.br e também o nosso telefone vai estar aqui colocado, é o 011-98211-1472, tá bom? Então, entre em contato com a gente, sinta essa energia para você vir participar desse trabalho. Olha, eu digo para você, quando o xamanismo entrou na minha vida, ele entrou de uma forma assim
amorosa, entrou de uma forma transformadora. Então, eu quero que você realmente aproveite essa oportunidade. E tenha certeza, todas as pessoas, você que está me ouvindo agora, todos podem participar. Não existe pré-requisito, porque comigo eu quero que você aprenda o passo a passo e vá mergulhando cada vez mais nessa energia. Ouça esse chamado, sinta essa força em você. Para você que quer conhecer um pouco mais do meu trabalho, acesse o YouTube, o canal Voz dos Elementos, a minha fanpage Voz dos Elementos, o site vozdoselementos.com.br, para você sentir essa energia e sentir esse chamado. Eu aguardo você para fazer parte dessa linda tribo estelar. Um grande abraço de luz, um grande arroz.